Flávia tem olefãs. Viaja um mês lá pra... We gon' spin and kill. Everybody. Deep in the spot. Everybody. A nigga telling all. Everybody. Que você tem a dizer desse calor? Absurdo. Toma conta, né, Jesus? Jesus, toma conta. Deus, põe sua mão abençoada sobre esse mundo aqui embaixo, porque a coisa tá feia.